Olá amigos, olá amigas, olá chavalos e chavalas, que passa, como é que estamos? Espero que vim por aqui, ótimo! E como teremos prometido, aqui estamos nós outros de novo. E hoje vamos a ser ensilás, forragem. Vamos utilizar a classe, a que teríamos visto no anterior capítulo, mas já quedará quase no final deste vídeo. Já sabes, bem-vindo e ser feliz! Antes de sembrares, não te olvides de abonar com purim. Esta é uma classe também, um protoclasse. Estamos a sembrar maíz, que é para ser forragem. São 4 rodadas direcionais. Nos queda aqui no terreno por terminar um pouco de abono, que vamos echar purim. Já sabes, aproveita o purim das vacas e dos cerdos para abonar os terrenos, para teres na produção a 100%. Esta é a zona das vacas onde recargas a cuba de purim. Vamos adelantar o tempo a 45 minutos, a 45 vezes ao dia. Para alterar o tempo, tens que ir a manual e aí aumenta-se o tempo de produção. O tempo do dia, não o tempo da produção. Te recomendo também, se estou a achar o purim, também com esta cuba de 36 metros, é muito fácil. Creio que a capacidade são 25 mil litros. Agora com a velocidade da produção a 45 vezes, vai ser mais rápido. Passar o dia. O dia vai ser muito mais rápido. Me han perguntado também se depois de echar purim ou estracol, se poderíamos abonar com a proteção de cultivos. Já vamos ver, não podeis abonar, não se pode abonar depois desta, porque já está abonado. Vamos deixá-la relenada e aparcá-la no sítio, que senão lhe perdemos o rastro. Vamos aparcar aqui. Que te estou dando. Este é o meu parque, se vistes aí no anterior capítulo. Vamos cambiar para... Olha, cambiamos mesmo para este. Não vamos conseguir, porque este não dá para instalar contrapeso, onde não vai ter. Tens que ver
os veículos que utilizais. Porque o peso de trás vai ser superior ao peso da... Eu já me quedei aqui sem direção. Está a velocidade 12 vezes de real também, para avisar que estou a andar muito rápido, não? Para relinar esse aqui. E já não temos direção, porque não temos contrapeso. Ai, que cambiar de máquina. Vai, vamos a este. Ao primeiro que vier. Ah! Tenho que deixar mais aberto aí. Este já vai instalar um contrapeso. Se mirarem, já tem contrapeso. O anterior não dá para instalar contrapeso. A pergunta que me hão hecho. Se podíamos, depois de deixar porim, não te deixa já abonar. Porque já abonamos com porim, a sembradora tem abono também. E não há-se nada. É de perder tempo estarmos aí. Por isso, já sabes, se és experiente, não é necessário abonar depois. Te queda mais barato, mais económico a produção. Ah, vamos já preparar o material. Vamos atualizar a cor. E vamos também utilizar a classe. Temos este remolque, vamos utilizar os três remolques que temos aqui. A ser aí uma comparativa também. Estamos com paca fina. Paca fina, não. Com paca fina que tínhamos. Ui, que está doido também. Há que preparar o material. Agora vamos utilizar a classe. Esta é a nova, que veio numa última atualização. Vamos utilizar com este remolque e dolly. Vamos comprar outra dolly. E mais económica, compras outro dolly, tem que quitar estas pacas de erva daqui. Agora temos que comprar o cabeçal. Aqui é para limpiar a zona de limpeza de caminhão. Caminhões, a maquinaria que tinha, me faltava comprar aqui o cabeçal para sermos a forragem. Vai ser um corte no vídeo também para adelantar o tempo. E aqui estamos nós outros de novo. Já comprámos o dolly, 9.000 euros. Outro dia. Dia seguinte já teremos a produção lista para cosechar. We can sit together now. It's so beautiful. You and me. We meant to be. Esta plataforma de algodão não está bem aqui. Ah,
já não aceita mais. Tem um chiquitinho de erva. Bem, vamos então cá provar a classe. Take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Mas vê por dentro também. Quero avisar que teremos também um sorteio ativo em rodapé. Em rodapé não, é nos comentários. No link da descrição, tereis aí dois vídeos para comentar. Quase terminando. E então vamos então passar com os saludos a José Maria Garcia, Keiler Penago, um saludo especial para todos. O Elton, nosso amigo russo. Isaías Lourenço. Oscar Garcia, creio que já saludei, não? Sim, não saludei, volto a repetir. Ah, José Maria Garcia e Oscar Garcia, confundo muitíssimo. Vileco e T, um saludo. Robin Silva. E Gabriel Zapato, aí o chileno, um saludo para o Chile. Cambiar de trator. Aqui não me estava deixando desenganchar o Dolly. Tem que ser com mais espaço. Um pouco mais para trás e aí sim. Às vezes tens que desenganchar os três veículos. Se não tão funciona, desenganchas o dolly. Às vezes não funciona, eu dou ali queda de barro e não quero sair. Não ia ser cooperativa antes de remolque. Silagem não és um produto que dê muito dinheiro, mas és um... És divertido a ser. Vamos aproveitar aqui, estava a ser a manobra ao revés. $3,632. Vamos cambiar de remolque. Perdão.
lips. Assim vais deixando os teus ajudantes e tu vais descarregar. Assim se torna mais rápido. A seres em silas. Tenta aproximar os tratores uns mais cerca dos outros, não tens que sentir muita maquinaria. Saltas os muitíssimos tratores. É pena, não dá para cambiar pelo trator mais cerca. É uma das coisas que faz falta aqui no farm. Ao podermos andar a pé, sair do trator, estaria bem. Como está no farm 19, 17, na versão móvel não está. Na versão móvel não sempre vai para o trator que compraste anteriormente ou o seguinte. Vai por ordem de ligada. Quedou quase no final. Agora, por exemplo, já desenganchou o Dolly, já não desenganchou a cresta do delante. Está muito bem nesta classe. A ver se põe também a acusadora classe. Gostaria de haver aqui também no farm. Vamos lá ver se elas vamos encontrar nas próximas atualizações. Bem, amigos, então hora de despedir. Com um saludo especial, vos quero muito. E já sabeis que este viernes estamos aí com Farming 19 pela noite. Onde vamos tirar aí as dúvidas e os saludos. Então, um saludo especial, já sabes. Ser feliz.